Saudações, terráqueos, saudações! Hoje eu tô aqui pra ensinar vocês a fazerem esse do-it-yourself super legal. É uma Pokebola, é óbvio que é uma Pokebola. E eu sou Pikachu. É porque eu não gosto de ficar vendo a Pokebola. Então hoje eu tô aqui pra ensinar vocês a fazer esse abajur de Pokebola. Sim, ele é um abajur, deixa eu acender ele pra mostrar pra vocês. Tadã! Então hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse abajur, que é super fácil, com itens super baratos que você pode comprar aí, bem baratinho pra fazer em casa e é rápido. E fica um item muito legal pra você decorar o seu quarto, porque, cara, um abajur de Pokébola, né? Quem é que não viu Pokémon? Quem é que não jogou Pokémon? Vambora pro tutorial que é muito fácil de fazer essa Pokébola. Então você vai precisar de um globo de PVC, pode ser de acrílico, também pode ser de vidro, mas o de PVC é bem melhor de pintar. Lembrando que ele tem que ser aberto embaixo. Você também vai precisar de um paflon, isso você acha em qualquer loja de materiais de construção. E você precisa desse que dê pra encaixar o globinho ali depois. Então é só procurar que você vai achar um desse assim. Você também vai precisar de fio paralelo, você pode já pedir para ele na loja desencapar para você, mas aí você compra o pedaço que você precisar. Eu comprei 2 metros. Você vai precisar também de um plug macho para poder fazer a tomadinha. Você também vai precisar de um receptáculo de louça, um bocal desse. Aí você pede na loja de materiais de construção um desses que tem o fundinho reto, que vai ficar mais fácil para você encaixar no seu caflão. Fita isolante preta. Você também vai precisar de um spray vermelho brilhante para poder pintar a parte de cima da Pokébola. Tinta PVA nas cores preto e branco para você fazer os detalhes depois. Você também vai precisar de uma fita métrica para poder medir o meio do globo. Chave de fenda e chave Phillips no tamanho dos parafusinhos. E fita crepe e tesoura. E bora lá que é muito fácil. Primeiro eu vou pegar o globo e eu tenho que marcar o meio do globo, o centro. Eu vou usar a fita métrica, vou medir, vou marcar o centro que a gente vai precisar saber certinho qual é o meio dele. Depois, onde você fez a marquinha do centro, você vai passar a fita isolante em volta do globo todo, fazendo uma linha. Depois você pega a fita crepe e isola a parte de baixo, que a parte de baixo da Pokébola é branca e a gente vai pintar de vermelho e a gente não quer que manche. Então é só botar a fita crepe para proteger. Você pode colocar só assim, igual eu botei uma faixinha, mas se você achar que vai sujar embaixo, você pode colocar ela até no final. Bom, forra onde você for fazer essa pintura porque mancha tudo. Então eu peguei uma caixa de papelão e usei para poder fazer isso. É legal você não ir jogando direto, você vai apertando e soltando para ela não escorrer a tinta. Então o spray é legal, é fácil, mas cuidado para não deixar ele escorrer, então vai aos pouquinhos. E ele fica assim, agora a gente deixa ele secar. Enquanto ele seca, vamos embora fazer a outra parte. A gente vai pegar o bocal e você vai desencapar as duas pontinhas. É muito fácil, você pega uma tesoura e você corta ele, desencapa ele. E ele vai ficar com essas duas pontinhas de arame pra fora. Aí você vai pegar debaixo do receptáculo, tem 2 buraquinhos com um parafuso. Basta você encaixar ele ali embaixo bonitinho e depois apertar com chave de fenda. É muito simples de fazer, mas se você não conseguir, você pode pedir o moço da loja de materiais de construção ou loja de elétrica, onde você comprar, que ele faz isso pra você na hora. Depois basta encaixar e parafusar ele no paflon. Depois é só desencapar mais um pedaço do fio e fazer a mesma coisa. Ali dentro também tem 2 parafusinhos, basta você encaixar o aramezinho e apertar com a chave. Com cuidado a gente tira a fita crepe para poder ver como é que ficou. Com a tampinha do spray eu vou fazer uma marcação no centro da bolinha para a gente poder começar a fazer os detalhes da Pokebola. Aí é só pintar de preto. Enquanto seca, eu pego uma lâmpada e já testo para ver se está funcionando tudo direitinho. É legal você usar uma lâmpada fria e branca, vai ficar muito mais bonito no resultado final. Bom, depois que secar o preto, a gente vai fazer uma outra marcação de uma bolinha menor. Você pode usar uma tampinha, eu usei no caso a tampinha da própria tinta e pintei de branco. Depois que estiver seco, você vai pegar uma outra coisinha redonda menor e você vai fazer o círculo de dentro, que é o pretinho. Agora é só encaixar o seu globo de PVC dentro do paflon. Tcharam! Está pronto o nosso abajur de Pokebola. Bom, terráqueo, esse foi o resultado final. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei essa ideia, eu achei muito legal, porque pra gente que é meio nerd, a gente que viveu a época do Pokémon, cara, é uma referência super legal pra gente botar um item decorativo no quarto. Eu gostei muito, adorei essa ideia. É isso, esse foi o Do It Yourself de hoje. Eu espero que vocês gostem. Se vocês quiserem também, me mandem fotos. Eu gosto de ver as fotos das coisas que vocês fazem, então me mandem. Eu vou deixar aqui do lado todas as minhas redes sociais pra vocês adicionarem. O Snapchat, o Instagram, o Twitter, tudo, porque tudo eu falo com vocês por lá, eu respondo todo mundo, lá é um jeito fácil de a gente conversar. E lá eu sempre pergunto que vídeo vocês querem que eu faça, qual é o do it yourself, qual é o tema. Então, adicione as redes sociais, que é muito importante. E eu vou deixar aqui também na descrição o link da minha lojinha do Enjoei, que ontem eu botei um monte de coisa nova, inclusive coisinhas nerds. Então, vai lá, dá uma olhada, tem muita coisa legal. E se você gostou do vídeo, você curte, você compartilha, que é muito importante pro canal continuar crescendo. E o canal crescendo, eu posso estar sempre aqui fazendo um monte de vídeo novo pra vocês. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Beijo e até a próxima, terráqueos. Aqui vocês não entenderam, eu tô de Pikachu, entendeu? Então, ó, Pokébola, vai! Não funciona, Pikachu não gosta de Pokébola, gente, não vai funcionar comigo. Tá, parei.